E o Sindiclube Beira da Mata está com uma novidade para os seus associados. Hoje tem inauguração da academia. E para conversar com a gente sobre este assunto, eu estou aqui com o presidente. Léo, conta pra gente essa novidade, a abertura da academia. Sim, nós, essa academia, né, a gente é um sonho do servidor público municipal de Jataí, né, nós estamos trabalhando muito, né, a nossa diretoria, assessoria jurídica, né, para colocar as coisas tudo legal, que a gente não pode fazer nada ilegal. A gente procurou fazer da melhor maneira possível, né, os engenheiros, tudo adaptado, né, e essa academia, ela funcionava lá embaixo, né, o pessoal tinha que descer a escada, realmente não tinha o tanto de aparelho, e a gente pegou e resolveu trazer aqui para cima. Por que para cima aqui, para a área das piscinas? É porque aqui na área das piscinas, você está vendo, você tá malhando, você está vendo as piscinas, você está vendo a paisagem, que é muito linda, né? Então, quer dizer, foi uma coisa, uma tarefa muito árdua da diretoria, mas graças a Deus, hoje nós estamos entregando essa academia para os nossos associados. E quem pode estar vindo fazer parte aqui da academia? Hoje, todo associado, né, que é realmente que está cadastrado no sindicato, ele pode fazer parte da academia. Hoje, nós temos quase 1.700 associados, que é contribuinte, né, que faz, é só um servidor, e nós temos também aquele servidor que é também sócio participativo. Qual que é o sócio participativo? O sócio participativo é aquele servidor que já trabalhou na prefeitura, e não hoje ele está demitido, né, não trabalha mais na prefeitura, mas como ele contribuiu no passado, ele ajudou a construir isso aqui. Então, a gente também faz para ele também. E tem os familiares também, né, tem os amigos, né, tem aquelas pessoas, realmente, se quiser fazer a matrícula, ele vem aqui, desde que ele enquadre no estatuto do servidor, né? Porque a gente tem um estatuto do sindicato, desde que ele enquadre, ele pode fazer parte, pode fazer essa matrícula. E a gente está com uma promoção muito boa hoje para o servidor. O que é essa promoção? Os 100 primeiros associados que vier fazer essa matrícula, ele vai pagar simplesmente R$ 40. E o casal, ele paga R$ 30 por pessoa. Então são R$ 60 por casal. Que a partir dessa data que a gente inaugurar essa academia aqui, vai passar para R$ 70 a matrícula. Porque você sabe, o custo foi muito alto. A gente, só de equipamentos novos aqui, a gente adquiriu mais de R$ 40 mil. Essa academia hoje aqui, para você, do jeito que ela está montada, ficou mais de R$ 300 mil. Aí você me pergunta, de onde que vem esse recurso? Esse recurso vem do servidor público. A gente não tem recurso da prefeitura, a gente não tem recurso do estado, nem federal. A gente não tem nenhum projeto, nenhuma emenda de um deputado para construir essa academia. Isso aqui foi construído do recurso próprio do servidor. A gente está vendo, né, que ela é toda climatizada, equipamentos novos. O que que vai oferecer? Quantos professores vão estar disponíveis aqui para o pessoal? Como é que vai ser essa parte técnica? Isso depende muito do número de alunos, né? Se eu tivesse, assim, vamos lotar essa academia aqui, eu coloco três, quatro professores aqui. Porque se você hoje tiver, não sei se você sabe disso, um professor, se ele dá aula para um aluno, o valor dele, ele ganha por hora. É o mesmo valor. Se ele dá para 10, 30 alunos, o valor dele é o mesmo. Então, quer dizer, quanto mais o número de aluno, a gente vai aumentar o número de professor. Se precisar de colocar três, quatro professores aqui dentro, eu vou colocar. E se precisar de funcionar o dia inteiro, nós vamos funcionar também, porque essa academia é do servidor. Agora, a gente proclama o servidor, procura eles, que eles venham realmente nessa inauguração, venha ver aonde está sendo aplicado o dinheiro dele. Por quê? Porque essa academia hoje é uma das melhores cidades. Nós temos um empecilho aqui, que é o acesso. Vocês viram aí. Mas, infelizmente, esse acesso não depende de mim. Esse acesso depende da prefeitura, depende, né, do recurso da prefeitura. Nós não conseguimos fazer isso aí, porque realmente o nosso recurso não dá, né? Eu, graças a Deus, nós fizemos essa academia aqui, todas essas obras, nós não devemos um centavo para ninguém, graças a Deus, mas o nosso recurso foi tudo. Então, não tem condições de fazer isso. Mas, se o servidor realmente adaptar essa academia, realmente vir dar o respaldo para nós, eles podem ter certeza que, se nós não ganhar aquela solta aí da prefeitura, nós mesmos vamos fazer. Porque o recurso vem deles, nós sabemos muito trabalhar com o recurso deles. A inauguração acontece hoje à noite, Léo, mas a partir de quando já vai estar aberto para o público? A academia funciona, inaugura à noite, os alunos já podem também participar da academia, pode continuar dando aula. A professora vai estar aqui para estar, realmente, os pessoal estar fazendo os seus exercícios. Porque a academia inaugura, mas já funciona também junto também. Em relação aos horários, quais são os horários que ela vai estar disponível? Vai estar aberto 24 horas? Então, que eu estava dizendo, né? Então, quer dizer, a academia, ela vai inaugurar funcionando, né? Os alunos já vai começar a malhar, né? E depois que a gente inaugurar essa academia aqui, a gente tem um showzinho ao vivo também. O pessoal que não quer malhar, ele pode vir, né? Vamos fazer um showzinho que vai dançar. Nós queremos ver que você dança a noite toda. Enquanto a academia estiver funcionando, nós estamos com um showzinho ao vivo ali, né? O Cleone, eu vou fazer também, ajudar um pouco, né? Ajudar ele um pouquinho. Tem também o Nélio Rocha, que é o sanfoneiro. Então, o pessoal pode vir que vai ter um showzinho ao vivo daqueles mais gostosos. Então, Léo, para a gente finalizar, faz um convite para o pessoal, os associados, estarem vindo, comparecendo e participando aqui dessa academia. Igual eu disse para você, né? Quando nós entramos no sindicato, a gente tinha um objetivo de realmente entregar ao servidor benefício, porque o recurso vem dele.
E nós, graças a Deus, eu tenho uma diretoria que me dá um apoio total, as pessoas que confiam no meu trabalho, a minha assessoria jurídica é a que me dá o respaldo, ele está ali, que me acompanha, né, dia e noite praticamente, e convidar o servidor mesmo, que vem aqui, porque hoje o sindicato é realmente uma referência nacional, não é só Jataí, estado de Goiás, nosso sindicato hoje é reconhecido nacionalmente. Então, quer dizer, que o servidor venha realmente participar do sindicato, participar do clube, que o clube é um plano B, né, mas tem vários também outros benefícios, que eles vêm aqui, vêm realmente ver o que é, onde está sendo gastado o dinheiro deles, que realmente a gente está fazendo de tudo, para dar uma qualidade melhor de vida para o servidor. A gente agradece, então, a sua participação aqui na TV Jataí e fica aí o convite. E voltamos ao estúdio.